Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Olha só, a nossa aula de hoje está lá no livro de ciências, na página 68. E o tema do nosso assunto é animais úteis. Vocês sabiam que existem alguns animaizinhos que eles nos ajudam? Quer conhecer? Então vem, ó. Animais úteis. Todos os animais são importantes, porém, alguns se destacam por melhorar a vida do ser humano de alguma forma. Esses recebem o nome de animais úteis. Geralmente, os animais úteis são criados para nos fornecer alimentos, roupas, matéria-prima para enfeite, força de trabalho, transporte e etc. Como vocês podem ver, crianças, o cavalo ajuda no transporte do homem. Estão vendo aí o cavalinho transportando o almoço em cima dele? Vamos para a próxima imagem. O boi, ele nos fornece carne, couro, ossos. Olha que legal! Vamos ver o próximo? A vaca também nos fornece a carne, nos fornece o couro, nos fornece os ossos e também o leite. Vocês sabiam que a vaca nos fornece o leite? É verdade. Vamos para o próximo animalzinho? O burro, olha aí, é utilizado para serviços de carga e transporte. Vocês sabiam que no interior, em alguns lugares, as pessoas usam os burrinhos para carregar a bagagem deles e até mesmo para montarem neles para andar por longos caminhos. Vamos para a próxima imagem? Olha, vocês estão vendo a galinha? Isso que está pertinho dela, vocês estão conseguindo reconhecer? É o ovo, né, crianças? A galinha, ela nos fornece a carne e ela também nos fornece o ovo. Que legal, né, crianças? Vamos para a próxima imagem? A ovelhinha. A ovelha e o carneiro nos fornecem a lã e a carne. Vocês estão vendo nessa imagem como uma parte da ovelha está sem o pelo? Pois é, o homem tosa o pelo da ovelhinha e transforma em lã, que é transformada em roupas para aquecer as pessoas, principalmente no frio, né? A cabra também nos fornece leite. Vamos para a próxima imagem? O porquinho, olha que lindo! O porquinho também, ele nos fornece a carne para o alimento e a banha dele é transformada em azeite que serve para fritar os alimentos. Vamos para a próxima imagem? Olha o cachorrinho, que lindo! Esse é um amigão, não é, crianças? Quem tem um sabe que é um bom companheiro. Ele nos ajuda, né, sendo bom companheiro, fazendo companhia e também a nos proteger. E o gatinho também é um outro animalzinho que é útil porque ele nos serve de companhia, né? Próximo, o sapinho. Vocês estão vendo esse sapinho? Ele não é muito bonitinho, não é, crianças? Mas vocês sabiam que ele é muito importante na natureza porque ele come os insetos que prejudicam as plantas, né? E algumas das plantas também nos servem de alimentos. Então, o sapinho, ele é nosso amigo nesse assunto aí. Que lindo, né? A função dele, vocês gostaram? Ok, crianças, essa foi a nossa aula de hoje, né? Espero que vocês tenham entendido. Espero que vocês tenham gostado da aula, né? Porque é uma aulinha diferente, assim, a professora aparecendo na tela para você, mas presta bastante atenção nas aulinhas e você vai sempre entender muito bem os vídeos, tá bom, meus amores? Façam as atividades direitinho, pede ajuda do papai e da mamãe, tá bom? Faz com calma, tá bom? E ó, eu vou esperar vocês aqui na próxima aula, tá bom? Um beijo, meus amores. Tchau!